Bem, meu nome é Marcelo Sales, vim aqui conversar com vocês hoje e eu sempre fui conhecido por ser um nerd e um moleque. Então a gente vai falar um pouquinho disso. Eu queria começar perguntando o que que tem a ver com qual é a relação que existe entre uva e celular? Para mim existe relação e ela começa quando era criança. Eu sou carioca. Mas eu não fui criado lá no Rio de Janeiro, na praia. Fui criado na montanha, nas montanhas que é a Petrópolis, uma cidade na região serrana. E a minha casa ela era uma casa muito agitada. Minha família sempre dava festas. A gente acredita muito no equilíbrio na vida, né? Então, quanto mais você estuda, mais você trabalha, mais você tem que se divertir, e fazer festa. Então segue o caminho do equilíbrio. <laughs> Fica a dica. E lá em casa tinha uma parreira. E todo verão andava uva demais, muita uva, muita uva. Era ótimo, porque a gente tomava um suquinho de uva na primeira semana, na segunda semana, na terceira semana você não podia mais ver uva na sua frente. Mas eu, eu e meus irmãos, a gente sempre tinha uma, o conceito de inventar coisas novas para ganhar um dinheirinho. Era uma, uma diversão nossa. A gente pensou, poxa, e se a gente pedisse para Maria fazer um galão de uva, Tem uma obra perto daqui de casa, a gente fosse lá vender uva. Será que os caras iam comprar? Não deu outro. Todo mundo com começou a tomar nosso suco de uva na hora do almoço deles, que estava um sol desgraçado. Eles ficavam suando, vinha aquele suco geladinho, barato, eles compravam. Até que teve um dia que a gente não foi lá na obra e o pessoal bateu lá em casa. Cadê a uva? E foi ali que eu comecei a conectar uma coisa com a outra. Eu falei, poxa, que legal! A gente pegou a uva que estava estragando, o, o cara lá queria, deu certo, a gente começou até a ganhar um dinheiro. E aí vem um pouco do que eu quero falar hoje, o tema da palestra, né? que são as conexões que movem a vida. Quando eu tinha 14 anos, numa das milhares de festas que a gente deu, um pai do amigo meu veio buscar o meu amiguinho lá em casa, e ele era o tio Lawrence, e ele era um engenheiro de computação. Na época, acho que nem existia engenheiro de computação, mas ele sabia programar. E eu tinha um computador velho, hoje em dia é velho, na época era novo, que eu peguei e eu sequestrei o computador que meu pai havia comprado. Falei, poxa, tio, eu adoro computador, eu, eu adoro isso aqui, só que eu não sei programar nesse computador. Será que o senhor me ensina? Ele falou. Você quer aprender a programar? Eu falei assim: quero, tio, quero, quero aprender a programar. Ele. Então, um domingo, três da tarde, lá em casa. Eu falei, pô, tio, domingo? Ele, você quer ou não quer? Eu falei, quero. E lá fui eu. Pegava dois ônibus, ia todo domingo para a casa do tio Lawrence aprender a programar em C, que era uma linguagem na época. Eu fiquei quatro anos indo todo domingo na casa do tio Lawrence. <laughs> Até o dia que chegou a época do vestibular. Chegou a época do vestibular e eu, aquilo representava para mim a liberdade. Eu ia sair. Finalmente de Petrópolis eu ia poder ir para a cidade grande, para o Rio de Janeiro. Meu Deus, eu ia poder morar sozinho. Várias coisas que para um adolescente são muito importantes. Meus pais falaram. Filho, vamos fazer um acordo com você. Se você passar para uma faculdade pública, nós lhe damos um carro e uma mesada. Se você passar para uma faculdade privada, a gente não vai poder te dar nada. Falei, pô, legal. Estudei pra caramba. Chegou no final do ano, prestei vestibular, passei para todas. Eu queria muito sair de Petrópolis. Passei para todas as faculdades. E aí eu falei, eu cheguei, pai, me reuni com meus pais, né? pai, mãe. É, eu pensei, refleti muito sobre qual faculdade escolher. E eu escolhi a faculdade onde eu posso fazer mais conexões com as menininhas, que era a PUC. Fui para PUC, cheguei lá, quebrado, não tinha dinheiro. E falei, preciso de um estágio. E tinha um professor, que era o professor mais conhecido da cadeira de computação, o mais sério, o mais rigoroso, e eu fui me inscrever na matéria desse professor. Eu falei, eu tenho que ser o estagiário desse cara, que esse cara é o maior nerd que tem na faculdade. <laughs> e eu sou nerd e ele vai me ensinar. <laughs> Aí fiz a primeira prova são três provas, né? Tirei dez. Segunda prova tirei dez, terceira prova eu tirei 9,5. Bati na sala do professor e falei, professor, eu vou fazer a P4, a prova de recuperação. <laughs> Cara, sei lá, tu é maluco, faz o que você quiser, brother. Sim, senhor. Fiz a P4, dez. Cheguei lá, bati na porta, professor, tirei 10, 10, 10. Eu sei que você é aquele maluco que veio aqui fazer a prova. Falei, então, eu queria te pedir um favor, eu queria muito estágio, eu preciso trabalhar, eu preciso de dinheiro, e eu preciso ganhar algum dinheiro aqui, eu tenho que comprar cerveja, eu não sei o que fazer. Por favor, é, eu sei programar, eu garanto para o senhor que você é um bom estagiário. Ele falou, cara, nem pensar. Eu não dou estágio para aluno de graduação, você não sabe absolutamente nada. Eu falei, professor, me dá uma chance. Ele falou, bem, então tá bom. Me deu um livro de 800 páginas. Falou, lê esse livro. A hora que você acabar de ler ele, você volta e conversa comigo. Duas semanas depois eu voltei lá e falei, professor, eu entendi essa coisa de linguagem nova aqui chamada Java. Estou dominando. Aí ele, Aí ele falou: Tô, tá bom. Então você vai ser nosso estagiário. Consegui o estágio. Fiquei junto, trabalhando nos laboratórios da PUC, com todos os professores. Eu, eu era um dos poucos da graduação, o resto era todo mundo mestrado. PHD, e era muito legal, porque era um ambiente animadíssimo, na minha opinião. Né? <laughs> Mas a gente se divertia muito e fazia, criava coisas novas, aprendia, era sensacional. Até que eu falei, gente, eu tenho que sair daqui, não pode ser que o mundo seja tão legal assim. Eu, eu, eu quero trabalhar no, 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 no mercado, quero trabalhar numa empresa, e aí pedi demissão. Da PUC, fui para a minha casa. No caminho, passei numa banca de jornal e eu vi uma super interessante na revista, falando: Internet móvel, o futuro da internet na palma da sua mão. Eu falei: Nossa, eu nunca tinha ouvido falar isso. Comprei, é super interessante, comecei a ler. Eu falei: Caramba, os celulares vão ter acesso à internet. Pô, e tem. A, a, inclusive, tem uma linguagem que dá para programar para isso. Na mesma hora que eu estava lendo a revista, isso é verdade, meu telefone toca. É um executivo falando: olha, eu peguei suas referências na PUC. Eu sei que você passou pelos laboratórios da PUC e tudo mais. Eu estou voltando para o Brasil e estou montando uma empresa de software para celular. Você já ouviu falar em UAP? li a revista. Já. Então, encontra comigo no aeroporto, quando eu estiver chegando, que eu quero fazer uma entrevista com você. Foi lá para o aeroporto, cheguei lá, ele. Cara, está contratado. Comecei a trabalhar. Falei, nossa, agora estou no mercado de trabalho, finalmente. Fui lá trabalhar tudo feliz. E o início foi muito bom, foi muito tranquilo. Só que com o tempo, o meu chefe ele parecia um ser jurássico. <laughs> ele tinha umas manias que me dava nervoso. Ele falava assim: olha, empregado. Tem que chegar na hora e só pode ir embora a hora que o chefe mandar. Empregado não tem que discutir ordem do chefe. Empregado tem que saber somente o necessário, não tem que saber quanto a empresa fatura. Empregado não tem que saber para onde a empresa está indo. Cara, aquilo começou a me dar nos nervos. Falei, não, cara, não tá dando. Você realmente, para mim, é um dinossauro. Eu vou pedir demissão. Aí ele falou, cara, você vai fazer o quê, seu moleque? Você não sabe o que você vai fazer da vida. Eu falei, eu vou abrir minha própria empresa, eu vou fazer software para celular. Ele falou, cara, olha só, você não entende nada de como ser um empresário. Você é um desenvolvedor, você é um empregado. Como é que você vai tocar o seu negócio? Eu falei, olha, é fácil. Eu vou fazer tudo o que você faz, ao contrário. Eu vou tratar bem, eu vou falar a verdade, eu vou falar para onde eu quero ir. Eu vou falar quanto a empresa está faturando e mais. Todo mundo vai ser meu, meu amigo. Eu vou ser amigo de todos. Entendeu? Não vai existir hierarquia e vai ser uma bagunça, vai ser muito legal. Acordei no dia seguinte. Falei, pô, agora eu tenho que fazer uma empresa, cara. Bem, eu preciso de sócios e eu preciso pegar sócios que sejam muito melhores do que eu. Então, tinha um, lá na faculdade era famoso que existia um hacker, um dos mais conhecidos no meio dos nerds. E ele, só que ele não interagia muito com as pessoas, ele não falava muito. Né? Ele se ele se matriculou numa turma, eu descobri a turma que ele se matriculou, me matriculei na mesma turma. Primeiro dia sentei do lado dele, escrevi numa folha de papel, ''Estou abrindo uma empresa, quer ver sócio, ele de quê? Eu falei, poxa, é uma coisa muito difícil que ninguém sabe fazer, software é para celular e vai ser joguinhos e multiplayer. Ele falou, demorou, 5%. Aí eu. <laughs> Quer dizer, eu falei, 5%. Ele falou: não, não, 10%. Eu falei, fechado. Aí peguei o cyber, ou, o nome dele é cyber. A gente fechou a sociedade. Eu falei, bem, agora a gente precisa de um comercial, cara. Porque nós somos developers, a gente precisa de alguém que sabe escrever, porque dinheiro não sabe escrever. E aí tinha um cara, um amigo nosso na faculdade, que é o Rafael Dutom. Em que ele passou a faculdade de computação inteira sem saber escrever uma linha de código. Só na lábia. Eu falava, cara. É esse, cara. Convidei o Tom fechamos, montamos a Anytime. Anytime vem porque a gente trabalhava no meu quarto, num apartamento que provavelmente tinha é o tamanho desses para, paradáps que tem aqui no chão. Entendeu? Era menos de 10 metros. Quadrados, e a gente só tinha uma cama, então ficava dois programando, trabalhando e um dormindo, aí depois a gente revezava. E na Anytime, a gente começou a falar: não, vamos fazer softwares animais, cara, vamos fazer coisa que ninguém nunca viu, vamos inovar. Começamos a criar produtos muito legais, totalmente inovadores, tudo funcionava nos celulares, ninguém nunca não tinha visto. A gente chegava nas operadoras de celular e falava: olha, Joguinho, no celular, multiplayer, o app, SMS. Cara, cara nunca vi isso. Eu falei, pô, então, compra aí. Ele, não, não dá, porque vocês são um bando de moleques. O dinheiro foi acabando. Aliás, a gente não tinha muito dinheiro, né? Então, o dinheiro era o que pagava a conta da internet, basicamente. E a cerveja, muito importante. O dinheiro foi acabando, foi acabando, foi acabando. E, através de uma conexão de um professor da faculdade, a gente teve a oportunidade de conhecer um empresário da GVT, que ele era vice-presidente da GVT, chamado Roger Dueck. O Roger, ele foi um anjo. Ele viu a gente e falou: Eu quero investir em vocês, mas eu quero ser o seu mentor. Eu falei: Cara, você caiu do céu. Vem cá. Pelo amor de Deus, me ajuda, porque a gente precisa muito de alguém de cabelo grisalho para chegar na operadora e mostrar os nossos produtos, porque eles vão aceitar. E o Roger. Foi mais do que um anjo, mais do que um mentor. Ele ele nos ensinou disciplina. Ele nos ensinou: todo sábado, nós vamos fazer reunião de pauta, pipeline comercial, vamos é, ver o fluxo de caixa, vamos colocar metas e saber o quanto a gente está andando em relação àquela meta. Eu falei: olha, eu já estou acostumado aí todo domingo, todo sábado, para mim é moleza. Vamos lá. Com... A empresa começou a dar muito certo. Emplacamos alguns produtos, mas nada muito, assim, digamos, gritante. Só alguns produtos nas operadoras. Inclusive, teve até investidores querendo investir na gente no início. É, teve um investidor em que o diretor da América Latina era um argentino. Ele chegou lá na empresa e falou, pera, eu que quero muito investir na sua empresa, mas uh, tu não tens competência. Eu falei, como assim, cara? Não tem competência? Boludo, sai daqui, meu irmão. Eu falei, não, calma, Salles. Competência, concorrência. Eu falei, ah, agora já melou. Não vai dar. E aí, perdeu um investidor. Mas, ainda bem, porque a gente não precisava muito desse investidor, porque naquele mesmo ano, era 2002, é... eu cheguei na Claro, eu falei, olha, eu tenho um produto que é simples. É um quiz via SMS. Você manda um, uma, um SMS, vem de resposta uma pergunta, três opções, o cara escolhe a opção, e ele vê se ele acertou ou errou, e ele pode ganhar prêmio no final do... Do, do, do mês. Eu queria lançar na Copa do Mundo. A Clara falou, olha, legal, a gente quer muito, só que eu não posso arriscar o meu emprego lançando um produto de uma empresa tão jovem quanto a sua. Você tem como trazer algum outro parceiro que dê mais peso? Eu falei, cara, tá. e que tal se a Abril fosse meu parceiro e fizesse o conteúdo? Ela, pô, seria sensacional. Eu falei, ótimo. Sai de lá, e falei, gente, a gente tem que falar com a Abril agora. eu falou, pô, Sério? Eu falei, é, vamos lá, pega a revistinha em quadrinho aí, ó. Tem um e-mail da Abril, manda e-mail para a Abril aí, vai. Mandei meu e-mail. Indo para minha surpresa, no mesmo dia a Abril respondeu. Falou, vamos ajudar uma reunião. Peguei dois mil reais, comprei passagem de avião, vim para São Paulo. E repara, dois mil reais de alguém que já não tem muito dinheiro no início é significativo o risco. Fui, fiz uma reunião na Abril e fechamos o contrato com a Abril. Eles falaram, não, vamos sim, vamos ser fornecedores de conteúdo. Voltei para Claro falei, olha, tá aqui a Abril. Ele falou, pô, então vamos lançar. Primeiro mês, 100 mil usuários. Segundo mês, 250 mil usuários. Terceiro mês, meio milhão de usuários. Terminamos aquele ano com um milhão de usuários. Pão! Cara, emplacamos um milhão de usuários, para vocês terem uma ideia. É mais ou menos um salto de faturamento da sua empresa que faturava 30 mil reais ano para 2 milhões e meio de faturamento. Tá. Tudo estava indo muito bem. A parceria era sensacional. Até que o Roger veio conversar com a gente e falou, senhores, eu estou com câncer. E ele morreu. Perdeu o Roger foi muito difícil. Ele falou, agora, cara? A gente precisa de mentores. Nós realmente somos moleques. Mas a gente precisa de alguém que nos oriente. Porque a gente tem algo brilhante aqui em nossas mãos. Foi quando a gente conheceu a Endeavor. E aí, a Endeavor, ela falava: Olha, nós temos uma rede de mentores. Eu falei: Cara, é isso. Então vocês têm que passar um processo de seleção da Endeavor. A cada mil passa um. Legal. Vamos lá. Fizemos o processo de seleção da Endeavor. E passamos no processo de seleção da Ideal. Fomos os mais jovens a serem aprovados. E eu me lembro deles falando: oh, a gente vai apostar nesses garotos, mas cuidado, hein, a gente não sabe o que pode sair daí. Passamos na Ideal e tivemos a sorte, o benefício de ter o Patrick Morin como nosso mentor, advisor. O Patrick, ele é um lorde como um mentor. Devo muito a ele. E começou a orientar a empresa como ela ser mais saudável, como crescer. Passamos de 2 para 4 milhões, de 4 para 5 milhões, de faturamento. Celular, todo mundo agora já começava a saber que dava para mandar mensagem de texto, que era uma coisa legal. O Big Brother ajudou muito, todo mundo podia votar no Big Brother. By the way, a gente que fazia. E aí a coisa foi caminhando, caminhando, caminhando. Até que, eu que a gente foi para o nosso laboratório, escritório avançado, que era o barzinho que tinha do lado ali da, da, do escritório. E tivemos uma ideia. Ele falou, cara, vamos fazer um programa de TV. Vamos fazer um programa de TV em que as pessoas podem mandar mensagem para a televisão, fazer um chat na TV. Ele falou, poxa, vamos lançar onde esse programa? Eu falei, olha, vamos lançar na NET. Né? Tem vários canais, de repente ele dá um para gente. Aí eu fui para a Endelva e falei, Endelva, eu preciso de cinco minutos com o presidente da NET. Eles falaram, olha, vamos tentar. Francisco Valim faz parte da nossa rede. Eu cheguei. Marcaram a reunião, entrei na sala do Sr. Francisco Valim. Ele olhou para mim e falou: Você tem cinco minutos. Eu falei: Cara, agora é minha hora. Olha, é um programa de TV interativo. Bam, bam, bam. Ele, já olhando o relógio: Você vai ganhar mais dinheiro? Você tem mais 15. Eu falei: Ótimo. Comecei a conversar e fomos e lançamos o Chat TV. Foi um programa de TV de maior duração. É, interativo no Brasil, com certeza, cinco anos, oito horas por dia, sete dias de semana, 365 dias no ano, até que eu comecei a achar que eu era o máximo. Falei, porra, cara, tô bombando. Tem um programa na TV, cara. Entendeu? Era legal a sensação. Mas o meu faturamento ele tinha andado uma estagnada. A empresa não estava mais crescendo no mesmo ritmo. E mais do que isso, o número de celulares, o número de pessoas ut utilizando o celular, estava crescendo no ritmo alucinante. Ou seja, eu estava ficando para trás. O Pedro que me chamou, e esse foi meu day one. Ele olhou para mim e falou: Marcelo, quantos anos você tem? Eu, 20 anos, 29 anos, quer dizer. Ele falou: quanto você fatura? Eu, 7 milhões de reais. Pedro, quantos anos eu sou seu mentor? Eu, quatro anos. Ele olhou bem nos meus olhos e falou, eu esperava mais de você. Cara, ouvi isso do seu mentor, a casa cai. Eu saí dali, eu falei, caramba, cara. Eu entrei na minha zona de conforto. Eu achei que era o máximo. Eu tive a oportunidade de ter esse cara durante quatro anos me orientando e eu estou deixando a oportunidade de se passar. Quer saber? Agora eu vou fazer muito mais. Eu tenho que provar, não só para todos os funcionários da empresa que acreditam no, num ambiente alegre, feliz, de se montar um negócio com honestidade, com transparência, para todos os meus mentores que me ajudaram, mas para mim mesmo, que eu posso fazer muito mais. Procurei outros empresários no mesmo ramo. Encontrei um empresário de Campinas, da Compera, e falei, vamos criar a maior empresa da América Latina? Ele falou, vamos. Porque eu quero criar também uma grande empresa. Meu sonho é ser um executivo de uma grande empresa. Eu falei, então tá bom, nós estamos alinhados. Vamos buscar o um melhor investidor para a gente. Um investidor que queira criar a maior empresa da América Latina de software para celular. Buscamos criamos a Compera Time, fizemos uma fusão. Buscamos a Naspers, que é um grupo sul-africano, que eles chegaram na reunião e eu adorei, porque, diferente de vários outros investidores, a Naspers entrou na sala de reunião e falou assim: Vocês querem ser o maior grupo de software para celular da América Latina? Eu falei: Quero. Ele falou: Então tá bom, é isso que a gente quer. Eu falei: Pronto, o primeiro investidor que realmente está alinhado em querer ir longe e não saber a hora que ele vai tirar o dinheiro, esse tipo de coisa que existe. E aí. Com a entrada da Naspers, nós compramos nossos concorrentes, a Vox, a e criamos a Movile. A Movile, hoje, fatura centenas de milhões. Tem centenas de funcionários, escritórios em toda a América Latina, em todos os países, conectados a todas as operadoras. É praticamente impossível você fazer uma interatividade ou você vê alguma coisa tipo, bote seu número de celular aqui para você ver não sei o que, sabe na web aquelas propagandas? Tudo aquilo é nosso hoje em dia. E eu virei um executivo. E aí o pessoal falava, Marcelo, o que, que houve, cara? Você não está tão animado. Eu falei, é. Não tô, cara. Não sei isso. Brother, mas finalmente você tem um salário bom, viaja o mundo inteiro. Tem secretários, tem equipes, tem toda a mordomia do mundo. Você chegou lá, eu falei, cara, é isso. Eu estou de volta na minha zona de conforto. Espera aí, peraí, peraí. Eu lembro disso. Toda hora que eu estou na minha zona de conforto, é a hora que eu tenho que sair. É a hora que eu posso muito mais. Senhores, eu vim aqui pedir demissão da minha própria empresa. Foi assim que eu entrei na reunião de acionistas. <laughs> Eles, cara, você é maluco. Eu falei, opa, falou maluco, a é palavra-chave. Maluco quer dizer que eu estou no caminho. Então, estou me demitindo hoje. Ele, cara, o que, que você vai fazer, brother? Você é um executivo. Eu falei, não, eu não sou um executivo. Mais do que não ser um executivo, eu sou um empreendedor. Eu empreendo, eu crio. E mais do que ser um empreendedor, eu sou Eu sou nerd. E agora eu sei o que eu vou fazer. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou ajudar todos os outros nerds que estão lá. Eu sei o que, que dá, o que, que é necessário para poder ajudar uma empresa de tecnologia aqui no Brasil. Então eu vou correr atrás disso. Eu vou criar uma empresa nova, vou começar tudo do zero. E é uma empresa que ajuda nerds. Aí eu vai lá, Marcelo, à vontade. Eu saí, falei: bem, está na hora de agora aumentar minhas conexões onde é que o pessoal consegue ter muito nerd e onde é que eles sabem criar empresas de nerds em grandes quantidades? Eu falei, Estados Unidos. Vamos conhecer os americanos, vamos conversar com o pessoal do Silicon Valley. Até que eu encontrei uma pessoa chamada Benjamin White. O Benjamin ele era um empreendedor de sucesso em que, casado com uma carioca, eu falei, perfeito. E ele falou, Marcelo, os empreendedores no Brasil, e eu fiz diversas reuniões com diversos empreendedores, eles não estão tão bem preparados para receber investimento. O americano, ele gosta de olhar no empreendedor uma série de fatores que as empresas de tecnologia de startup ainda não possuem. Não é a mesma coisa que no Silicon Valley. Eu falei, você está correto. Agora, e se a gente pegasse o seu conhecimento e aplicasse com a minha rede de contatos e o meu conhecimento no Brasil e criássemos uma aceleradora de empresas. A gente falou: "Poxa, vamos trocar ideia, vamos, conhecer vamos, como é que a gente faz?" Eu falei: "Já sei, vamos fazer o seguinte. Nós vamos dar para os empreendedores tudo que deram para mim. Nós vamos dar capital pequeno, que foi o, o angel, nós vamos dar mentores, nós vamos dar assessoria jurídica. Nós vamos abrir portas, nós vamos da tecnologia, porque tecnologia é muito importante, conhecimento, workshop, apresentar para investidor, vamos dar um, um anabolizante nesses empreendedores brasileiros e fazer com que eles consigam obter sucesso muito mais rápido do que eu levei 10 anos para obter. E aí a gente decidiu criar a 21212. 21 Rio de Janeiro, 212 o DDD de Nova York. Que era bonitinho, tinha estatuto e a gente faz a ponte justamente entre americanos e brasileiros. Basicamente, a gente pega empreendedores que têm ideias num ambiente extremamente alegre, extremamente feliz, damos uma série de conhecimentos para eles, fazemos de tudo, fazemos o nosso máximo, o nosso melhor para que esses empreendedores consigam alavancar a empresa deles. Somos sócios de todos eles, então temos interesse sim, eles não pagam nada. Para participar da 21212, eles sim, eles passam no processo de seleção. Porque eu quero ver, é brilho nos olhos. Eu quero ver o nerd maluco, aquele que fala assim: eu vou vencer. E aí é esse que a gente quer pegar, é esse que a gente ajuda. E lançamos a empresa dele no mercado. O bom disso é que, primeiro, eu sou muito mais feliz agora. Segundo, eu vou ter estudar, eu crio novas conexões. Meus neurônios pensam o tempo inteiro, eu tenho ideias, todo mundo tem ideias. Poxa, você trabalhar com empregado é uma coisa, você trabalhar com empreendedores é outra completamente diferente. O pessoal da você sabe muito bem disso. Então, tem sido um, uma experiência riquíssima. E o que, que tem a ver uva com o celular? <laughs> Para mim, são, são exatamente as conexões que você vai fazendo ao longo da vida. As pessoas que você vai conhecendo, a forma como as coisas vão interagindo, linkando uma coisa com outra. Poxa, eu podia, eu consegui linkar o, a experiência que eu tive em 10 anos com o momento de Brasil que nós estamos, em que nós temos um momento único pela frente. Tem duas coisas que eu gosto de dizer muito, que a gente fala o tempo inteiro na 2.1002. Não existe um caminho linear para o sucesso você atingir o sucesso, você vai ter vários obstáculos. É regra, não é exceção. É regra, obstáculo. Tá? E vários fantasmas. Sabe o que é o fantasma? Fantasma é aquele cara que fala assim, não vai dar certo. Cara, nunca mais fala com esse cara. <laughs> nunca mais. Fala assim, não olha mais na minha cara. <laughs> Entendeu? Fantasma são aquelas coisas que falam, não sei, não sei o quê. Então, espantem seus fantasmas. Saiba contornar os seus obstáculos, porque eles, eles vão estar lá. É, é regra que você vai atingir o seu caminho para o seu objetivo. Traça o um objetivo. Eu quero isso um objetivo palpável. Eu quero ser a maior empresa da América Latina. Eu quero formar 100 novos empresários até 2015. Eu vou. Uma vez traçado o seu objetivo. Tem uma regrinha e um segredinho que a gente usa. Faça chuva ou faça sol. Esteja você de bom humor ou de mau humor. Esteja você com sorte ou com azar, mas todo dia dê um passo a mais em direção ao seu objetivo. Todo dia faça alguma coisa para se aproximar em direção ao seu objetivo. Pode ser um e-mail, pode ser uma ligação, pode ser uma mensagem de texto. É bom que a gente ganhe dinheiro. Pode ser o que vocês acharem que vai trazer você mais perto daquele objetivo. Pode ser estudar uma coisa nova. Mas todo dia dê um passo. Porque no final de um ano, você vai ter dado 365 passos em direção ao seu objetivo. E talvez o seu concorrente, no sábado, vai fazer churrasco, no domingo. Não vai trabalhar, porque ele acha que ele está um trabalho, não é um empreendedor, e você vai ganhar distância em relação a ele. No dia que você tiver de bom humor, com sorte e sol, dá uma corridão. Sai, sai correndo, tudo bem. Mas todo dia dê mais um passo. E outra coisa: conversem com as pessoas, troquem. Conhecimento com as pessoas. Não façam reuniões esperando somente o que, que eu vou aprender, o que, que eu quero desse cara, o que, que ele quer de mim. Não, não, não. Faça reuniões para trocar conhecimento, para conhecer gente interessante, para conhecer gente inteligente, principalmente mais inteligente que você, porque essa que é a graça, é você trocar ideias, fazer conexões novas. Porque, afinal, são as conexões que movem a vida. Muito obrigado.